tá assustando aí o Rodriguinho. O Rodriguinho tava malhando quando esse dragão, né, começa a fazer esse barulho, assustando ele. E ele não fica muito bom não, hein? Fica com a cara feia quando isso acontece. O pessoal tá dizendo, Boninho não presta mesmo, hein? Colocou isso aí pra tá assustando o pessoal. O pessoal não malha mais em paz, mas outro lado, isso aí é um incentivo, né? É como ele tivesse dizendo assim, vai, malha, bota pegado. Mas Boninho tá querendo aí se vingar de Rodriguinho. Pro Rodriguinho não tá fazendo as coisas direito, não tá querendo participar, vamos ver, do programa, tá nem aí. Será que isso é uma forma do Boninho se vingar do Rodriguinho, fazendo ele tomar um susto na academia? Não sei, né? Gente, me diz aí o que é que vocês estão achando do BBB 24, se vocês estão amando, se tá indo tudo bem. Lembrando que ainda não faz nem um mês de programa, tem muita bola pra rolar. E vamos ver aí o que é que vai acontecer nos próximos dias. Mas e vocês, estão gostando ou o BBB 24 tá ruim? Me diz aí. Deixa nos comentários o que é que vocês estão achando. Não esquece, ó, já garante o like, que é muito importante aqui pro canal. Se inscreve e ativa o sininho para quando eu postar vídeo sobre o BBB, vocês receberem em primeira mão e ficar por dentro de tudo que acontece na casa mais vigiada do Brasil. Beijo e até o próximo vídeo aqui do canal.